Recalcado ficou puto com a defesa do Flamengo, que só tem jogador caro, só jogador com talento. Começa pelo Rafinha, depois vem Pablo Mari, também tem Rodrigo Caio e o Filipe Luís. Lá atrás tem um paredão com o nome de Diego Alves, é o terror dos atacantes, é o rei das penalidades. Esse time do Flamengo tá ruim de aturar, e avisar pra concorrência que a tendência é melhorar. Pra todos os times que tá recalcado com o time do Flamengo, escuta o papo do nada. Fica puto, não se fica puto é pior. Fica puto, não se fica puto é pior. Isso aqui é o Flamengo e do Brasil é o maior. Fica puto, não se fica puto é pior. Fica puto, não se fica puto é pior. Isso aqui é o Flamengo e do Brasil é o maior. Isso aqui é o Flamengo e do Brasil é o maior. Ele falou isso? A gente tem 40 milhões, né? Recalcado ficou puto com a defesa do Flamengo, que só tem jogador caro, só jogador com talento. Começa pelo Rafinha, depois vem Pablo Mari, também tem Rodrigo Caio e o Filipe Luís. Lá atrás tem um paredão com o nome de Diego Alves, é o terror dos atacantes, é o rei das penalidades. Esse time do Flamengo tá ruim de aturar, e avisar pra concorrência que a tendência é melhorar. Pra todos os times que tá recalcado com o time do Flamengo, escuta o papo do nada. Fica puto, não se fica puto é pior. Fica puto, não se fica puto é pior. Isso aqui é o Flamengo e do Brasil é o maior. Fica puto, não se fica puto é pior. Fica puto, não se fica puto é pior. Isso aqui é o Flamengo e do Brasil é o maior. Isso aqui é o Flamengo e do Brasil é o maior. Ele falou isso? A gente tem 40 milhões, né?